Comentários nos vídeos e coisa e tal, e a gente recebeu algumas fotos do Romário Alexandre, ele, a namorada e algumas amigas no show do Iron aqui no Brasil. Segundo ele, é um momento que vai guardar pro resto da vida. Sempre que vocês tiverem um momento legal, um momento rock and roll, coisa parecida, e quiserem, né, passar pra gente, manda, cara, a gente coloca aqui pra todo mundo. Iron Maiden, porra, cara, eu já assisti aqui em Curitiba, é do caralho. Então a gente vai começar com uma notícia que já deve ser velha pra vocês. A saída do Brian Johnson do AC/DC com a entrada do Axl. A gente quis falar sobre essa notícia porque a gente queria comentar sobre isso, sobre a entrada do Axl na banda. Cara, eu particularmente achei que ficou bom pra caralho. A maioria dos meus amigos já sabem, eu não sou o maior fã de Axl Rose e Guns N' Roses em geral. Eu acho bacana, legal, algumas músicas são fantásticas, mas o Axl no AC/DC surpreendeu bastante pra mim, que não gostava muito dele. Mas no AC ele ficou bem bacana, eu acho que ele tá bem legal. É, tem que lembrar uma coisa, que o cara é um excelente profissional. Com certeza. Ah, galera enchendo o saco, ele não canta mais como antigamente. Não. Mas ele ainda é bom pra caralho. A maioria dos músicos, em geral, depois de uma certa idade, começam a cantar meio esquisito, não fica tão legal, mas ele é ótimo, ele é muito bom, ele tem presença de palco, sempre teve. Ele é um puta músico ainda assim, né? E pegando o gancho, teve em julho e agora em agosto, shows do Guns, e que tocou o Steve Nadler. Formação original. Da formação original. Cara, que massa, assim, tipo, ver Guns quase completinho ali. Ah, velho, ficou massa, cara. Outra notícia interessante aí é o show do Black Sabbath, que ele vai fazer uma pequena turnê aqui no Brasil. Vai tocar em Curitiba, aqui na Paulo Leminski, na Pedreira Paulo Leminski, pra quem é de Curitiba sabe que é um ótimo lugar pra shows. No Rio de Janeiro, na Praça da Apoteose, que deve ser um lugar fantástico. E no Morumbi, em São Paulo, que baita show, hein? É que tem um detalhe interessante, é Black Sabbath com Ozzy. Ah, sim. Esse é um detalhe bem importante. Tu vai saber se o cara vai estar vivo ano que vem, né? Sério? Se vai passar desse ano, porque todo mundo morreu esse ano. Tem gente que tá com medo até que ele não chegue pro show, né? É. Mas, porra, cara, eu tô cogitando ir na pedreira assistir o Ozzy com Black Sabbath. Provavelmente é a última vez que você vai ter a oportunidade de assistir. E, pegando o gancho de shows, agora no 7 de setembro vai ter o Maximus Festival. Que é um showzinho bacana lá que eles fazem aquele palco fundos de Interlagos dentro do estacionamento, lá de baixo, coisa e tal. E vai tocar uma galera tesão pra caralho. Vai tocar Marilyn Manson, vai tocar Rammstein, Disturbed, Bullet from a Valentine também, Hailstorm, Hollywood Vampires. Esse é um jogo que promete. O pessoal do mainstream atual, né? A gente pode dizer assim. E pra continuar as notícias, após 8 anos sem lançar nada de novo, Metallica decide que vai lançar o seu novo álbum esse ano. 10º álbum de música autoral, né? Música de estúdio, né? Eles anunciaram dia 18 de agosto agora. Que vão lançar, né? Que vão lançar e o álbum deve sair dia 18 de novembro. Isso. Segundo dizem, eles já estão produzindo o álbum desde 2011. Sério, se em 5 anos você não faz um álbum perfeito, porra, não faça álbum. Não faça mais álbum. Né? Vai lavar carro. O nome do álbum é Hardwired to Self-Destruct e você já pode procurar no YouTube do Metallica, já tem uma gravação deles tocando ao vivo a música Hardwired. Que cara, como eu vou dizer, tem cara daquele Metallica, aquele thrash bem do começo, assim, sabe? Ride Lightning. É! Olha, cara, eu gostei. Eu sou suspeito, eu gosto de Metallica pra caralho. Eu também, cara, eu acho Metallica uma banda clássica, né? Metal, o thrash metal clássico, assim, tradicional. No vídeo passado a gente anunciou duas coisas novas do canal, que é o Família Pedreira e o Coisa de Roqueiro, que estão no nosso Facebook, e a gente tá postando semanalmente tanto tirinhas do Família Pedreira, quanto os nossos memes, né, do Coisa de Roqueiro. Confira no Facebook, cara, tá bem bacana, acho que tá divertido, né? É engraçado, é engraçado. Bem divertido. Tá dando repercussão, pelo menos. Então dá uma olhada lá, compartilha, manda pros amigos, curte, passa pra frente. E dica do dia! A gente tinha comentado que as dicas iam ser agora só de bandas nacionais dadas por vocês. Então não é aquela banda que todo mundo conhece, mas é uma banda boa que tá aí aparecendo. E o Pedrinho Dias, que tá sempre nos comentários, mandou uma muito boa. Vespas Mandarinas. Cara, que sonzinho irado, velho. Bem bacana. Bem bacana, amiga. Dá uma escutada. É isso aí, Pedrinho. Brigadão, cara. Curti pra caralho o som. Bem bacana. Eu acho legal que a gente
passa pra frente o que a gente produz aqui, né? É, coisa nacional agora. Que acho que é um pouco do propósito do canal, né? É. Falar um pouco sobre o que tem no nosso país aqui de rock e metal, pra mostrar que a gente produz, né? Que a gente é foda pra caralho! É, ficar só pagando pau pros gringos, é legal, gringos, aliás, tal, mas... Por falar nisso, fica ligado, essa semana tem episódio de uma banda nacional. É, isso aí. Qual será? Quem que gosta mais dessa banda? Quem que gosta mais dessa banda? Chegando no final do nosso vídeo aqui, lembrando do Rock Mon, que a gente sempre coloca no final dos news, e a partir de agora, desse vídeo, todos os nossos Rock Mon serão Rock Mon tema. Então, quem acertar o Rock Mon vai ter o seu tema no próximo vídeo. Você coloca a resposta do Rock Mon, um tracinho e o tema para o próximo vídeo. A gente vai fazer um videozinho curto na semana que vem, só sobre esse tema. Pode ser qualquer coisa, os últimos foram engraçados, até o shortinho da MC Mayara. Mas a gente sempre vai arranjar alguma coisa relacionada ao rock. Desafie-nos. Desafia. Coloca um tema bem divertido que a gente vai colocar um jeito de trazer pro rock. Qualquer coisa. E essa é a proposta do Rock Monteiro. Exatamente. Então fique agora com o Rock Mon. E fiquem até semana que vem. Até mais.